Vamos observar aqui os resultados da Home, dando abertura aí ao 3T24, aí já começando. Vamos observar aqui referente a 30/9/2024, a performance da empresa. 3T24, começando aqui observando a base anual 3T23 para o 3T24. A receita caiu 2,9%, lucro bruto recuou 1,8%, lucro operacional menos 54% e o lucro do período menos 48%. Margem bruta subiu um pouquinho aqui, 0,35 pp, e a margem líquida recuou 7,6 pp, de 16,27% para 8,67%. Então aí variações não muito boas, hein? Do 2T24 para o 3T24, base sequencial trimestral, a receita recuou 10,3%, lucro bruto menos 6%, lucro operacional menos 19,3% e o lucro do período menos 25,7%. Margem líquida recuou 1,8 pontos percentuais aqui também, então variações não muito boas aqui na base sequencial trimestral, hein? Vamos ver aqui alguns detalhes, DRE resumida 3T23 para o 3T24, observamos que a receita recuou 2,9% e os custos reduziram 3,4%, com isso fechou um resultado bruto 1,8% menor, apesar da redução aí nos custos, houve também queda de receita, e as despesas receitas operacionais aumentaram 56,1%, com isso fechou o lucro operacional 54% menor, de R$ 42.413 para R$ 19.528. Resultado financeiro líquido aqui positivo, receitas financeiras, porém reduziram 77,2%, então fechou um resultado antes dos tributos sobre o lucro 56,2% menor, de R$ 46.855 para R$ 20.540, redução de menos R$ 26.314. Com o imposto de renda e contribuição social, fechou aqui lucro do período 46,7% menor, de R$ 44.491 para R$ 23.723. E atribuído aos sócios, menos 48,3% de R$ 44.379 para R$ 22.958. Vamos ver alguns indicadores aqui. Lucro por ação, últimos 12 meses, R$ 1,32. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 10,42. E o PL está em 7,9. Um PL ok aí, um PL abaixo de 10, que eu acho interessante, entre 5 e 10 aí. Porém, olhar a perspectiva aí também do mercado, né, da economia de forma geral, porque o PL aí pode aí às vezes enxugar um pouquinho mais se a perspectiva não estiver muito boa, hein? Pode tocar lá no 5, então atenção aí. PSR 0,84, ok, abaixo de 1, valor das ações em relação às vendas aí, à receita da empresa. PVP 0,81, a ação está com desconto de 19,1%, estamos pagando aqui ó, R$10,42 por uma ação que vale R$12,88, de acordo com o valor patrimonial por ação. Então, múltiplo aqui, PVP, 0,81, abaixo de 1, indica desconto, hein? E o retorno sobre o patrimônio líquido, 10,2%, um retorno aí estaria mais interessante, acima de 15%. Vamos ver o valor de mercado, 970.841, com dividendos, 7,4% nos últimos 12 meses aqui. E alavancagem, considerando uma dívida líquida de 491.521 e um resultado operacional últimos 12 meses, 117.000, está em 4,2 vezes aqui. Na minha opinião, um pouquinho aí elevado, hein? E pelo patrimônio líquido está em 41%, observando uma dívida líquida de 491.521 com um patrimônio líquido de 1.199.000. Vamos observar o gráfico aqui no comecinho de 2024, lá no dia 2 de janeiro, com as ações abrindo em R$ 12,76 e ficaram em lateral até o final do mês 3 aqui, começo do mês 4, e passaram a corrigir, e agora uma correção bem mais acentuada aí, hein, com os resultados aí no radar. As ações nos últimos 12 meses vem perdendo 9,89%, arredondando aí, perdendo 10%. E agora em 2024, somente desde o começo aqui do ano, elas vêm acumulando queda de 19,66%, hein? Vamos ver mais alguns números aqui, sempre olho nos números.
do 1T23 para o 2T23, a receita subiu 19,1%, de 259.155 para 308.636, e o lucro recuou 9,7% para 32.497. No 3T23, a receita recuou 11,6% para 272.795 e o lucro subiu 36,6% para 44.379. No 4T23, a receita subiu 41,7% para 386.660 e o lucro subiu 15,4% para 51.212. Sempre olho aqui nas margens, em 16,3%, 13,2%, sempre olho nas quedas, aí, redução nas margens. No 1T24, a receita recuou 46,1% para 208.514 e o lucro caiu 65,1% para 17.874. A gente observa aí 2024, porque que não anda muito bom. Temos aí queda na receita aqui e queda bem acentuada no lucro também. E aqui no 2T24, a receita subiu 41,6% para 295.199 e o lucro subiu para 30.915. Já observamos 2T24 para o 3T24. Vamos ver aqui os últimos 9 meses, de janeiro até 30/9/2024 aqui, e nos outros períodos também, 2023, como comparação aqui, observamos que de janeiro a setembro, a receita recuou 8,6%, de 840.586 para 768.518 aqui, ok? Dos 9 meses 2023, primeiros 9 meses, para os 9 meses aqui 2024. E o lucro recuou 36,4%, hein? De 112.874 para 71.747. E a margem caiu de 13,4% para 9,3%. Olha aqui na curva, hein? Receita e lucro aí descendo, e margem também. Os últimos 12 meses também, importante observar aqui. Ano completo aqui, 2023, para os últimos 12 meses agora, a receita recuou 5,9%, de 1.227.000 para 1.155.000. E o lucro recuou 25,1%, de 164.000 para 122.959. Muito obrigado por sua atenção e até a próxima.